Okay, we back from that. I know I've changed my attitudes doing acrobats. A lot invested in something that got no actions back. I know y'all feel me on this way. Fala aí, pessoal, firmeza, aqui é o Matheus. E galera, estamos começando mais um vlog aqui no canal. Galera, hoje eu tô saindo de casa rumo à casa do meu primo novamente. Como vocês viram, acho que no vlog de ontem, anteontem, sei lá. Eu postei um vlog aí que eu tinha ido lá. E eu tô indo de novo, porque a gente vai gravar um vídeo de FIFA lá, jogando FIFA, um bagulho assim. E aí eu vou filmar as coisas lá, que eu tô com a minha namorada aqui, ó. E depois eu vou pra casa dela. E eu já tô cansado de falar. Então, eu vou filmando as coisas pra vocês e é isso aí. E sempre esses vlogs ficam bem loucão, é tipo várias coisas aleatórias. Então espero que vocês gostem. Se vocês estão gostando, deixa o like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E compartilha o vídeo com os amigos. É nóis, tamo junto e vamos lá. E o cara muito pancado. Trancar? De boa, pode suave. Trancar. Cadê os mano? Tá aí. Tá aí dentro? É. Filmar os mano. Tiga negata. Ixi, olha o Felps. E aí, Felps? Chegou gravando. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom com você. E aí, Gago? Ai, que bonequinha. O Gago tá sério, tá fazendo ideia. Nossa, tô flashão de dia. Fala, galera. É, é qualidade, aqui, rapaz, aqui, ó. Sou puta flashão na cara. Mostra minha filha ali. Cadê sua tá filha? Sentadinho no chão. Vixe, mano, o cara trouxe um... Tá queimado, velho. Nossa, olha o braço dela, parece já... um pão, aí, um pão francês queimado. Já vi que já, ó, Matheus. Aí é doido. Vai ter de olivinho. Cara, comendo. Você é feio, né? Gago, o que nós vai gravar? A gente vai gravar Chubby Bunny. Chubby Bunny? É, Chubby Bunny. Todo mundo pede Chubby Bunny. Ó, o Felps fez o cabelo, tá bonitão, mano. Tá. Passou um gel. Nossa, deixa mal com o cabelo militar. Cabelo militar. O cara olhou mal assustado. Vamos gravar. Vamos. Ai, ô, sai. Ixi, grudou, tá com a água aqui. É pra esconder aqui, né, gente? Ai, meu Deus. E aí, Felps, o que você tá fazendo? Tá tudo vendo aqui, né? O negócio aqui do... Deixa eu chupar. É? Mas tá pintando o controle que a gente vai gravar um negócio bem bacana aqui, né? E aí, Gago? A gente gravou o Chubby Bunny. Gravamos o Chubby Bunny, galera, tá muito, muito engraçado. Vai sair quando? Vai sair... Não sei. Terça-feira, eu acho. Que dia que vai soltar esse vídeo? Vamos virar, não sei também. Acho que domingo. Terça-feira tá no ar. Amanhã esse vídeo sai. Não, o meu não. O meu. Ah, o seu. Terça-feira, Chubby Bunny no canal Gago Oficial. É isso aí, a gente gravou toda hora. E agora a gente vai gravar um FIFA. O canal de quem? Pro do Wagner, né? É pro seu canal, Wagner? Não, FIFA? Ô, Wagner! Ah, o cara me ignorou, galera. Sério? Dá dislike no vídeo dele. Pega uma garrafa mesmo. Hein? Vai gravar pro seu canal, FIFA? Acho que sim. Acho, então tá bom. É isso aí. Eu coloquei, mano. Dá o chinelo, me dá o chinelo aí. Me dá. Chinelo 45. Eu ia jogar, pega aí. É, não sei. Ah, vamos ver se eu vou pegar também. Você vai tomar não, né? Vou. Vai ter que tomar. Me dá o braço aí. E agora ele vai dar o braço a torcer, hein? Ó, pega leve. Você vai dar o braço a torcer? Os caras torcem e batem. É. Já tá 15 minutos, tá bom. Pera, o primeiro, doido. Não, você quer fazer uma coisa de cada vez ou os dois juntos? Uma de cada vez, primeiro etapa. Toma. Né? Primeiro etapa não, primeiro bagulho. É primeiro você tomar. Mas ele vai te arregaçar no meio do caminho. Nossa, ele se bateu, eu acho. Não, mas não. Meu Deus. Ah, tá bom, tá bom. Não. Quase que eu vou fazer. Doeu? Não. Vamos continuar, gente. Vamos continuar. Ai. Pô, acabou com o braço. O braço tá tudo necrosado. É melhor só o primeiro tempo, mano. Se caso ver que ganhou, já pronto. Não, deixa eu jogar no menino. Esquece com o dedo. Olha, você vê só. Ah, mano. Se fizer três de diferença, acabou. Pô, a final devia ser entre os dois que perdeu, né?
Não. Sim, porque daí... Qual mesmo grau você tá fazendo? Aí? Você vai apanhar? Olha eu aqui também, a marca do chinelo. É negro, né? Parece. Você vai fazer tudo uma vez de novo ou vai fazer? Você vai querer chinelo também? Bate, ó. Nossa, já tá marcado. Nem tá marcado. Vai pegar leve? A tatuagem nova. Você tem que dar da força que ele te deu. Tá suave, cara. Tô tão quietinho, mano. Tô me concentrando, é um jogo de novo pra mim. Vai, toma, galera! O cara fica brincando na área, me deixa. Mano, eu sou bom nisso aqui, cara, é sério. Eu sou bom, mano, aqui eu não vou me adaptando, velho. Ixi. Ah, tá bom. Ai, caralho. Eu não vou bater forte porque foi roubar. Nossa, eu não quero tomar isso aqui, mano. O braço do Felco tá vermelhão, velho. O Galo tá se preparando. É, na mesma hora que é cada vez. Não, vou tomar esse aqui. Bate. Nossa, esse junto? Tiro, doido. Então, peraí, vira com tudo, cara. Você bate, não tomar. Vira com tudo, não toma devagarzinho, não. Isso. Aê! A porra! Respira. Tá bem? Ô, mano, do cara, você pergunta se ele tá bem, ó, o dedo tá chorando. Quero ver o Wagner também. Não parece? Ei, ó! Vai ser algo puro isso, né? O Wagner bebeu, tá passando mal. Ó, se liga. Ai, ó! Deu choquinho. Ele não pula. O Felps tá loucão já também. Tá todo mundo bêbado já. De boa? Não, o Gago tá nervoso. O Gago tá nervoso comigo. Que ele tomou dois tapão. Olha o braço como tá, velho. Meu Deus. Tchau. Não, Gago, não. Eu ganhei o bagulho porque eu vou tomar tiro, meu. Gago, ele tá dando tchau, velho. Levanta aqui, ó, pra ficar ali. Não, não, fala que o vídeo acabou. Ó, vai doer, o vídeo acabou. Pra se inscrever no seu canal. Se inscreve no canal. É do Matheus também? Matheus também. Do Gago. Ó, vai doer, não. Mano, não me nego. Se você ficar se mexendo, vai ser pior. Continuando só bom. Então toma então. Eu já tomei. Então toma então, vem aqui. Não, toma aí, por favor. Vai, mano. Toma aquele tom. Aí, é, os dois. É. Vai. Vira as costas, vira as costas. Que não! Matheus, ele você tá. Se você errar, acerta a minha cara. É, você tá errando. Puta que pariu. Acertou? Dá uma ardida monstra. Tá, nem vai, dói, tá doendo. Dói, tá doendo, tá ardendo. Cadê? Tá, pô, o braço tá muito bem. Pô, tá ardendo, mano. Foi aqui, ó. Fiz uma bolinha. Nem dói, tá tão vermelho. Dói, dói, é tipo uma chulapadinha. Agora é sua vez, amor. Falei que era igual chinelo. Você vai tomar também, Matheus? Matheus vai. Vai sim. Você falou que vai. Mas você tem duas ancas, você é quase fopai. Você não joga com o Matheus, não? Não. Vai ter uma bolinha. Reutilizar. Chegou. Consegui correr? Ah, é ele, né? Você é louco? Essa é a melhor parte, a tensão, entendeu? Ah! Ixi, errou. Errou? Errou? Não, depois que errou dessa distância, não merece, mano. Me engatilhou direito. Tchei, acabou. Poxa, esse bagulho dói, mano. Lindo! Aí, eu não sei. Olha lá, mano. Não, mas tem que perder aqui. Tá lá. Poxa, esse bagulho dói, velho, aqui, ó. Dói? Cuidado pra não errar. Tá muito perto, velho. Essa bolinha é reutilizada? E aí, galera, vamos embora agora? Todo mundo se fudeu? Bora. Dá tchau, Gago. Tchau. Divulga seu canal aí, faz seu... youtube.com/GagoOficial. Aí sim. E você, Felps? Só Felps. Joga a mão, Felps, lá o primeiro canal que vai estar lá. É isso aí. E você? Eu não lembro. Felps com Z! Então falou. Falou. Tchau. Acabou. Esse vídeo aqui dentro do ônibus, dá tchau. É nóis. Já despedi dos moleques, agora eu vou pra casa do Momozão. Tchau. É nóis. Deixa o like.